muito frio. Se eu pudesse não ir pra escola hoje, eu não iria. Tá muito frio. Muito frio. Passei pela teta solar, gente, eu comecei a passar todo dia. Porque eu não quero ficar ver a cera. Então, minhas mãos estão sujas, eu vou limpar minhas mãos. Eu já falei isso, mas tá muito frio. Tá muito frio. Mas tá muito frio, tá muito frio. Não tá mais frio que inverno. Não tão mais no inverno, eu acho. Sei lá onde é que nós estamos, rapaz. Mas tá muito frio. Muito frio. Eu vou morrer. É isso, gente. Gente, olha uma dica. Eu sempre começo meu dia ouvindo músicas que falam que, tipo, ai, vai tudo ficar bem, tá bom? O futuro vai ficar bem, você vai ficar bem, o dia vai ser ótimo, entendeu? Você tá tendo a oportunidade de um dia novo. Músicas que me deixem animada, entendeu? Eu tô, tipo, eu ouço, tipo, Yet's Come, Life Goes On e 2-3 do BTS. Eu escuto músicas do Ave to Earth, porque eles têm uma vibezinha muito boa. Vocês já ouviram o Ave to Earth? Porque eles são perfeitos, meu Deus. Eles merecem muito reconhecimento aqui. As músicas deles são maravilhosas. E eu tenho ciúme, mas podem ouvir, mas gente, ai, eu amo a música, que é a minha favorita. E eu escuto músicas animadinhas assim, sabe? Que tem uma vibe, tipo, vai ficar tudo bem, querida. Pra poder me animar, entendeu? E me dar motivação. É isso. Gente, eu voltei a ler, eu tô muito feliz que eu tinha parado. Desde o meu último vídeo eu parei de ler.
Eu vou fazer um vídeo todo explicando o conselho da minha vida, porque eu fiquei um mês sem gravar e postar nada, porque eu sempre faço isso. Mas dessa vez eu tenho uma explicação pra vocês. E eu vou trazer pra cá, entendeu? No meu próximo vídeo. Esse aqui eu vou. Hoje é quinta. Tô gravando esse vídeo na quinta. E eu vou ter. E eu vou postar sexta da manhã, entendeu? E eu vou. Ai, frio. E eu vou. Gravar um vídeo todo temático de novo. E é isso. Mas enfim, é isso, gente. Tá muito frio. Oi, gente, essa sou eu editando o vídeo. Esse vídeo eu gravei no início do mês de agosto e hoje é dia 22 de agosto, então assim, não tenho tempo que eu gravei esse vídeo. Mas eu tô meio que editando que eu vou postar ele hoje. E eu percebi que eu esqueci de gravar as minhas aulas, que são a partir de 9h45 até 11h45. Mas enfim, vou falar. Essa é a última, foi a aula de música e vai até 9h30. Aí de 9h30 tem um intervalo de 15 minutos até 9h45. E aí de 9h45 até 11h45 é a aula de duas aulas de geografia. Mas é isso, gente. Saiba que eu tive duas aulas de geografia depois disso. Aí depois eu fui almoçar. E o próximo take é eu no ginásio, então eu já tinha almoçado. Porque eu também esqueci de gravar na hora do almoço, no refeitório. Mas foi isso, gente. Perdão, que a YouTube de vocês é péssima. Eu vou melhorar. Um dia melhor, é isso. Pessoas, eu e a Duda estamos no ginásio fazendo atividade de arte, porque a gente fez errado. Que ódio, que fez. Aí estamos aqui, ó. Gente, depois do almoço, eu só queria descansar. É isso. Não aguento mais, gente. O documentário tem mais de uma hora. Não tô bem. Minhas aulas da tarde começam a partir de 1h15. Então, aí eu já tinha ido no meu primeiro horário, que foi aula de inglês. E eu estava no intervalo de 15 minutos para as duas próximas aulas, que são de português. Teve aula de inglês, 1h15, eu esqueci de gravar, desculpa. Agora a gente tá no nosso intervalo. Ei, minha companheira Duda. Fizemos uma atividade agora que a gente não lembrava. Todas as atividades que teve a gente não lembrava. Que incrível. Só a comemoração da zoeira. Certo? Mas é porque pode alguém achar. Na verdade, os escritos deles, além de literário, ele foi historiador, porque ele contava a vida dos reis. Tá bom? Só lembra disso. Gil Vicente, que entra na questão, apresentando na corte. Ele falava, ele se apresentava. Tá bom? Tem três figurinhas até no carnaval, que por exemplo.
Olá, gente. Estou chegando agora, estou subindo. A minha bolsa tá pesada. E eu tô cansada. Aí parece que eu tô sendo carregada pra trás, entendeu? Hoje, ou agora são 6h33 da noite. E ó, tô cansada. Tô muito cansada. Chegar em casa, tomar um banho, comer, que eu tô com fome. Tô com muita fome. Hoje eu passei o dia todo com muita fome, não sei o que foi. Ai, tá escuro, vocês não estão vendo minha cara. Olha, eu sumi. Oh, eu sumi. Viadas. Oh. Ai, vou aparecer agora. Apareci. E eu tenho que terminar de fazer um trabalho de arte. Dá vontade de chorar, sério. Porque eu não tô afim de fazer. Eu tô cansada, só queria deitar na minha cama e ficar assistindo vídeo no YouTube. Mas isso não será possível. Eu tenho que fazer porque tem que entrar amanhã. Ah, meu Deus. Essa escola eu não sei não, viu? Mas é isso. Eu desculpa eu não ter gravado muito lá dentro, porque eu esqueço. Mas eu vou gravar outros vídeos em que eu lembro. É isso. Oi, gente, tudo bem? Nossa, como eu tô estranha, parece que eu tô pálida, morta, olha isso, eu tô muito cansada. Agora são 9h18 da noite, eu vim parar o trabalho agora, porque eu não tava conseguindo, gente, eu me estressei tanto, tanto fazendo esse trabalho, que você não tem nem noção, o negócio meu hoje do notebook não pega, eu tive que pegar, ai, e não tava ficando bom, eu tive que fazer um monte de vezes, baixar um monte de vezes, pra ver se eu me... gente, não tava bem, não tava, meu Deus do céu. Olha, se meu professor não gostar, eu caguei também, porque olha... Eu fiz o que eu pude. Se ele não gostar, problema dele. Eu fiquei estressada. Tô, olha, tô parecendo uma morta defunta. É isso, gente. Eu vou dormir. Mexer um pouco o celular e vou dormir. Porque, pelo amor de Deus, não aguento mais. Não me fale nada de escola. Que eu vou ficar doida. Olha, olha minha cara. Ó, olha aí. Tá vendo? Tô ficando velha. Se ele corta, é aprendido. Mas, gente, tirando todo o estresse por esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Eu queria ter mostrado mais no Luiz, mas eu acabei esquecendo de gravar. Perdão. Perdão, perdão, perdão. É porque eu fico cheia de coisa pra fazer, eu fico com os meus amigos lá, então eu esqueço. Perdão, eu vou tentar melhorar em relação a isso. Gente, eu tô parecendo muito morta, peraí. É isso, gente. Então, espero que tenham gostado do vídeo. Eu vou trazer minhas rotinas do IF pra cá. Eu vi que vocês gostaram. E quando eu assistia, quando eu tava antes de entrar no IF, eu ficava assistindo, procurando vídeo de pessoas que passaram e estudaram lá. E eu não achava. Então eu espero que agora eu seja uma pessoa que vai trazer vídeos do IF. Sabe, pra vocês que querem entrar e tal. E é isso, gente. Beijão, boa noite.